Você sabia que no estado de São Paulo existem várias categorias de unidades de conservação? As unidades de conservação também podem ser chamadas de áreas protegidas e abrigam uma grande sociobiodiversidade. A sociobiodiversidade abrange a diversidade biológica, ou seja, várias espécies diferentes de organismos, e a diversidade de sistemas socioculturais. E dentro dessa diversidade biológica encontram-se as espécies de abelhas. Vamos conhecer um pouco sobre as abelhas. A abelha Apis, popularmente chamada como abelha do mel, é a mais conhecida do público em geral. Entretanto, essa espécie não é nativa do Brasil. E como a nossa biodiversidade é muito rica em espécies de abelhas, dizemos que as espécies naturais do Brasil são espécies nativas. Grande parte destas espécies apresenta hábito social e não apresenta ferrão. As espécies de abelhas nativas são pouco conhecidas, mas são essenciais para o processo denominado polinização. Ou seja, o transporte de pólen de uma flor para outra. As plantas com flores, tanto as de ambientes naturais quanto as de espécies agrícolas, dependem da polinização para se reproduzirem. O pólen gruda no corpo das abelhas quando elas encostam na parte masculina das flores, as anteras. Ou então, coletam ativamente o pólen, por exemplo, vibrando o corpo e promovendo assim a soltura do pólen da flor. Depois que o pólen gruda no corpo das abelhas, ele vai ser transportado para a parte feminina das flores. Algumas unidades de conservação possuem, além dos ninhos naturais, locais nos quais as abelhas nativas são criadas. Estes espaços são chamados meliponários e apresentam um grande potencial para o aprendizado sobre as espécies de abelhas nativas. Além deles, também existem meliponários no entorno das unidades de conservação, que guardam um grande conhecimento sobre essas espécies de abelhas. Atualmente, diversas são as ameaças às abelhas nativas, como desmatamento, uso de agrotóxicos, incêndios e, em especial, o desconhecimento do público sobre a importância delas para o equilíbrio dos ecossistemas. Uma forma de ampliarmos esse conhecimento é a ciência cidadã. A ciência cidadã é um processo de participação das pessoas em uma pesquisa científica, em parceria com pesquisadores. Qualquer um pode se tornar um cientista cidadão, por exemplo, realizando observações sobre seres vivos, elaborando questões de investigação, participando da coleta e análise de dados, ou mesmo divulgando os resultados e as conclusões da investigação científica. Essa participação vai depender dos interesses e motivações pessoais, do tempo de que a pessoa dispõe e do acesso a uma parceria para a realização da pesquisa. O projeto Ciência Cidadã, Abelha Aqui, Abelha Lá, envolve cientistas cidadãos voluntários no levantamento e monitoramento de abelhas nativas nas unidades de conservação. Os cientistas cidadãos realizam observações e registram as espécies de abelhas que encontram nos ninhos. Os registros podem captar indivíduos polinizando as flores, coletando barro ou outros comportamentos. Com os diversos registros de abelhas em diferentes localidades e diferentes períodos do ano, é possível compreendermos um pouco mais sobre os padrões de ocorrência e distribuição geográfica dessas abelhas, bem como sobre o comportamento que elas apresentam. Você pode ser um cientista cidadão e colaborar com o projeto. Gostou da ideia? Vamos conhecer um pouco a plataforma iNaturalist,
que permite que cidadãos participem de projetos de ciência cidadã com foco em biodiversidade. A plataforma pode ser acessada pelo computador ou pelo aplicativo no seu celular. Todas as pessoas podem participar, bastando criar uma conta, iniciar as observações, realizar os registros e inseri-los na plataforma. Aqui no vídeo, você vai aprender a acessar a plataforma pelo aplicativo do celular. Inicialmente, baixe o aplicativo na loja de aplicativos do seu celular e instale-o. Uma vez instalado o aplicativo, cadastre, crie sua conta com um login e uma senha. Depois, insira os seus dados de login e senha e clique em Entrar. Clique no menu superior à esquerda, depois em Projetos e busque o projeto Abelha Aqui, Abelha Lá. Atualmente, o projeto está ocorrendo em 3 unidades de conservação e você pode escolher o projeto com o qual deseja contribuir. São elas: Área de Proteção Ambiental, Parque Fazenda do Carmo, Parque Estadual do Jaraguá e o Mosaico de Unidade de Conservação Jurei Tatins. Você pode contribuir com quantos quiser. Depois de selecionar o projeto, na tela inicial, clique no sinal de Mais, ou você pode acessar o menu esquerdo e clicar em Nova Observação. Você pode escolher tirar uma foto na hora, escolher uma foto que está na sua galeria de fotos, gravar um som na hora ou também escolher um arquivo de som que você tem salvo em seu celular. Isso é interessante porque você não precisa inserir os seus registros na hora em que os realiza, sendo possível fazer o upload dos registros no aplicativo. Se você decidir tirar uma foto ou gravar um som, procure obter um registro de qualidade. Obtenha várias fotos para tentar captar o máximo de informações possíveis sobre os organismos que está registrando. Depois de inserir a foto ou o som, clique em O que você viu? Não é necessário saber qual espécie você fotografou ou gravou. Caso não saiba, basta deixar este campo em branco. É muito importante que você não tente colocar uma identificação se não tiver certeza, ok? Na plataforma, existem pessoas que contribuem com a identificação de espécies, ou seja, o iNaturalist é uma plataforma colaborativa de ciência cidadã. Você também pode inserir anotações sobre o seu registro, por exemplo, a abelha estava transportando pólen. Defina a data e a localização, caso seu celular não defina automaticamente para você. Informe se a espécie registrada é cultivada ou estava em cativeiro. Pronto! Basta clicar no ícone verde para enviar o seu registro. Parabéns! Seu registro já está lá na plataforma, disponível para todos os cientistas cidadãos que quiserem vê-lo. Venha ser um cientista cidadão e ajude na busca e multiplicação sobre o conhecimento das abelhas nativas e da importância das unidades de conservação. Dissemine o projeto Abelha Aqui, Abelha Lá nas unidades de conservação.